Olá, muito boa tarde a você que acompanha a programação da TV Canção Nova, começando o nosso boletim de notícias nesta terça-feira, 20 de junho de 2023. Vamos aos assuntos de hoje? Hoje, 20 de junho, é o Dia Mundial do Refugiado. A data é destaque no perfil do Papa Francisco no Twitter. E o assunto é destaque no portal notícias.cançãonova.com com Gabriel Fontana. A data foi instituída pela Organização das Nações Unidas para lembrar a força e a coragem das pessoas forçadas a deixar seu país de origem, em razão de conflitos ou perseguições. O Papa Francisco recordou a data com uma mensagem em seu perfil no Twitter. O pontífice escreveu que é preciso enfrentar o problema do acolhimento sem desculpas e sem demora, e exortou todos a enfrentá-lo juntos, porque as consequências se repercutem sobre todos. Neste ano, o tema do Dia Mundial do Refugiado é Esperança Longe de Casa, por um mundo inclusivo com as pessoas refugiadas. A temática se concentra no poder da inclusão e nas soluções para as pessoas refugiadas. Para conferir mais informações, acesse nosso site notícias.cançãonova.com e nos siga em nossas redes sociais. Da redação em Cachoeira Paulista, Gabriel Fontana para o Boletim de Notícias. Agora uma curiosidade. Você sabia que aquele rastro branco deixado pelos aviões no céu são gases poluentes? O assunto é um dos destaques do jornalismo da Rádio Canção Nova hoje. As informações com José Eduardo. O fenômeno ocorre quando os gases saem dos motores dos aviões e congelam. Os cristais de gelo podem ser vistos de longe. O contrário contém materiais particulados e óxido de nitrogênio, além de poluentes como dióxido de enxofre. Em palestra na Assembleia Geral da Associação Internacional de Transporte Aéreo, em Istambul, o diretor de Clima e Sustentabilidade Aeroespacial no MIT, Florian Alrogen, disse que os impactos não são apenas no clima, mas também na qualidade do ar e na saúde pública. A entidade, que representa mais de 300 empresas do setor, lançou neste ano uma força-tarefa para estudar formas de reduzir o contrário. Fiquei surpreso em saber deste fenômeno. Na minha inocência de criança, ao avistar um avião nessas condições, imaginava muitas coisas, mas não sabia que havia uma resposta científica. E se for possível se deslocar sem usar veículos que geram poluentes, a boa dica é pedalar. É bom para a saúde e não prejudica o meio ambiente. Pense nisso. Dos estúdios da Rádio Canção Nova em Cachoeira Paulista, José Eduardo para o Boletim de Notícias. E o quadro Vídeo da Hora está especial hoje. As imagens são do Pico do Itaguaré, feitas por Lucas Correia. O Pico do Itaguaré fica na divisa dos estados de Minas Gerais e São Paulo, na Serra da Mantiqueira, entre as cidades de Passa Quatro e Cruzeiro. Está na lista das 10 montanhas mais altas de todo o estado de São Paulo e tem mais de 2.300 metros de altura. O Itaguaré é do dialeto tupi e significa pedra sagrada ou pedra rachada. Acompanhado pelos amigos Marcelo Chaves, Flávio Crepaldi, Cassiano Meirelles e Juninho, Lucas Correia faz todo mundo escalar o pico sem sair do sofá. Mas a intenção é que depois desse vídeo da hora você também sinta vontade de descobrir as maravilhas que Deus tem feito por cada um de nós na prática. E se a imagem vale mais que mil palavras, curta o restante do vídeo e uma excelente tarde para você.